cortar uma subir assim uma árvore, tô podendo sozinho. Ficar aí. Plantar o outro. Levar não, essa tudo coisa que não tinha. Esse câmera aqui, eu acho que ele é meio miado. Ô Diego, você sai no vídeo, velho. Aí todo mundo vê isso. Aqui um bloco dele, né? Ô tio Paulo, ô Diego, dá um tchau aí. Bom dia. Agora pode falar. Já tá desligado, né? Isso aqui é uma horta orgânica feita para o sustento de várias famílias. Temos aqui o produtor de chapéu. Com fins lucrativos, viu? Não é social, não. E esse aqui é o vendedor.